I never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding ring in the movies, and I'm not proud of my address. In a torn up town, no postcode envy, but every song's like 43 girls tripping in the bathroom, dust and ball gowns rushing the hotel room. We don't care. We're driving Cadillacs in our dream, but everybody's like crystal, Maybach, diamonds on a timepiece, jet planes, islands, tigers on a gold wish. We don't care. We are no caught up on your love affair. I will never be a royal. Olá, bem-vinda. Olá. Bem-vinda. Como é Olá. Seu nome? Bem-vinda. Ah, eu Oi. Também? Obrigada. Você obrigada. É linda. Obrigada. Você é linda. Fiquei tão feliz de vê-la cantando. Obrigada. Você viu que quando eu virei, ela começou a cantar mais bonita ainda, né? Sim. Como é o seu nome? Bem-vinda. Ah, o nome dela é Bem-vinda. Onde nasceste? Me conta. Eu nasci em Timor-Leste. Timor-Leste? Sim. Uau! Uau! Trouxe sua família com você? Não tenho cá os meus irmãos e a minha mãe, mas tenho cá o meu pai, a minha irmã e alguns primos. Está aqui toda a gente! Pois é, bem-vinda. Estamos aqui emocionados com você. Oh, bem-vinda, minha querida. Com esse sorriso lindo. Tu és gira que se farda para já. Oh, obrigada. Tens uma imagem muito gira. És exótica até mais não. É. Não é? É, é gira que dói. Tu, não, sabes, olhando assim para ti, nem precisavas cantar, porque tu és tão gira. Adorei ouvir-te cantar, adorei o teu timbre, obviamente. Adorei a tua escolha. Obrigada. Bem-vinda ao The Voice Kids. Obrigada. Bem-vinda. Olá, bem-vinda. Olá, Marcelo. Olha, convenceste-me mais no final e adorei a tua escolha. E, portanto, bem-vinda, welcome. Bom, bem-vinda. As três cadeiras viraram, mas só uma é que pode escolher. E não vamos cá, caminha para frente, nem para a esquerda, nem para a direita. De esquece novo, isso. De novo. Não, história não é sempre a mesma. O caminho é para frente, é este aqui. Oh, meu bem, não eu é? Concordo que o caminho é para a frente, mas meu se bem. É por aí, então, olha, o caminho é para a frente. Não façam isso. Claro. Olha, quando eu era pequena, eu batia nos meninos da rua, todos. Olha, dai aqui para essa minha cadeira, vamos chegar, então, trocar. É. Fica aqui. O caminho Estamos é em frente. Obrigado, olha. Espera, o caminho espera. É em frente. Olha, bem-vindo. agora o caminho. O caminho é do teu lado esquerdo. Do lado do coração. Segue o que o teu coração está a dizer. Que coisa mais. O que é que o teu coração está a dizer? Perla negra, ilha é minha perla negra. Perla negra, ilha é minha perla negra. A cor dessa cidade sou eu. O canto dessa cidade é meu. Opa! Oh, minha querida, welcome. Vem cá.
É assim, eu gosto muito de vocês. Gostava de ficar com todos, mas não posso, né? Mas eu sempre quis ficar com o Anselmo. Bora! Seja muito feliz, é lindo. Minha querida, welcome! Welcome! Parabéns, minha vida. Parabéns, grande esforço. Obrigado. Palmas para a bem-vinda! Uau, uau, uau!